Fantástico, hein? Que desagradável! Vai, Mati. Boa pista desalinhada, hein? Só fazer gol limpo, só de lá, ó. Tá? Tá mais fácil. Olha lá, o que é essencial. Eu vou deixar. Eu acho que ele fica muito
Um cafezinho, boa. Você se sentiu mal por ter comido ontem lanche? É que eu te falei ontem, velho. Você viu que eu quero citar, mas sim. Cara, acho que o Marcelo e o Ô Edu, cadê a putada com o vaso em você? O que você faz? Todo boteco. Eu nunca tava agora pra quê? Thank you.
And then we just put it on the field.
dog to like attack him. Well, that's always lovely. Yeah, that heck always lovely. Oh!
Yes. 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 Y
You're going to have to do it.
Yeah.
Yeah, you too, mate. See what you say. Cool, eh?